A TV. Carlos, já sei que tu gostas de começar o programa com uma história engraçada. O que é que tu tens para nos contar hoje? Então vou-te fazer uma pergunta. Sabes qual é o objeto mais justo que existe? Hum, não, não sei. Porquê? É um sutiã, porque oprime os grandes, protege os pequenos e levanta os caídos. <laughs> Bem, continuamos então com algo mais a sério. Este é o último programa do ano e vamos apresentar a revista dos acontecimentos de 2013 e três entrevistas. Uma com Armando Melo, eleito vereador da Câmara Municipal de Saint-Terrès nas últimas eleições. Uma entrevista com Simão Mendes, agente desportivo em Montreal. E uma entrevista com Anisa Remigio e Richard Simas, organizadores do Café com Letras. Desejo-vos um bom programa. A parte política do nosso programa vai ser preenchida hoje com uma entrevista com o vereador de Santa Teresa, recentemente eleito. Armando Melo, pode-nos falar um pouco sobre, primeiro que nada, a sua juventude e a sua chegada aqui ao Canadá? Senhor, boa noite. Cheguei aqui ao Canadá em 1974, tinha 9 anos. Fomos a emigrar da ilha de São Miguel, da Lagoa, mais diretamente da Talhada. Et venons pour le Canada. Nous avions deux options. Une pour aller à ketchener pour de la famille de mon père, ou pour Saint-Thérèse, pour de la famille de ma mère. Et mon père avait un travail déjà en 1974, là à Saint-Thérèse. C'était euh, la décision de venir directement à Saint-Thérèse. Donc, grandi en Saint-Thérèse? E foi lá que, imagino, que estudou e que, finalmente, acabou por se dedicar ao futebol, não exato, é verdade? Exato, exatamente. Fale-nos um pouco sobre sobre a sua carreira futebolística, que eu sei que teve teve vários, várias equipas em que jogou. É, comecei já sabe, em Santa Teresa já com 9 anos, na comunidade portuguesa, que é a associação portuguesa de Santa Teresa que era o responsável de futebol no tempo. Quando comecei lá nos bravos de Santa Teresa, okay. joguei toda a minha carreira, joguei um ano no lusitano em Montreal, é. já nos seniors mas o, o, o lado mais um, prestigioso que eu tive na minha carreira foi ganhar a Coupe do Quebec em 1990, representar a província, a província. No, nos campeonatos canadianos de Novo Brunswick, que foi muito muito interessante, mas também representar e um, vestir a camisola de Portugal na, na Coupe da Nação, aqui ao ah, Também no Quebec. Okay. O treinador no tempo foi o senhor Norberto Aguiar, okay. já no tempo, e ganhamos, fomos campeões de Três anos seguidos, Três anos seguidos. E, e tivemos uma boa tive uma boa carreira futebolística aqui. Vamos falar até um pouco sobre o despertar do seu interesse na política. Como é que vê este interesse de, de se candidatar na, como vereador em, em Santa Teresa? Já há anos de novena, sempre sonhei de me apresentar e representar a cidade de Santa Teresa, porque a cidade deu-me tanto para mim, que queria dar para trás. Dizer, já me impliquei muito na Associação Portuguesa de Santa Teresa. Uhum fui uh, vice-presidente durante três anos e uh, sempre atrás da cabeça tinha sempre um, uma pequena ideia que um dia... Uma e, ambição mesmo, exatamente, talvez. Exatamente, mas não, não tinha data precisa quando é que havia de acontecer e desse, desta vez ser em 2013. E como é que foi que foi nestas eleições, portanto, que finalmente uh, se decidiu a, a, a candidatar-se uh, em Santa Teresa? O senhor Louis Lawson que, que estava em imposto já há 30 anos no meio de distrito, que foi para a reforma e chegou e apresentou-se e disse: Meu irmão, tu tens uh, uh, as capacidades de, de, de continuar no meu lugar? Eu disse: Por que não? Quer dizer, voltei a casa, falei com a minha esposa, Flumene, e disse-lhe a ela: Filomena, o que é que tu pensas disso? Ela me disse: Tu és maluco, estás doido, comissão Charbonneau, isso tudo. Não, a família va te, va te muito, uh, pode ser prejudicada. Eu disse: Não, mas Flumene, agora eu penso que é o melhor momento agora, se a gente quer mudar. Tem que ser agora. Daqui a quatro meses, tard, anos vai ser muito tarde, que foi por causa disso que a decisão, já sabe, o Louis Lauzon, que, tava, de Therese, que me chamou para entrar, e eu te também que o Silvio Soprano, que é mestre da que estava, o mestre de Santa Teresa, que pediu-me também, quer dizer, eu senti também que estava bem apoiado de equipa que estava já em posto, que eu também queria que estava também fosse para eles. Acho curioso da sua esposa lhe mencionar sobre o problema da Comissão Charbonneau e, claro, o que se passa ultimamente aqui a nível das municipalidades no Quebec, especialmente em Montreal e em Laval. Isso pesou muito na sua decisão? Foi considerada? Bem, já se sabe que uh, a minha esposa uh, foi muito implicada socialmente, como okay. benevolente, como ajudando muito na, na comunidade e ela é que se ocupa muito dos nossos quatro filhos, dois okay. filhos, Henrique e Alexandre. Karine e Kátia, então 25, 24, 23 21 dizer, ela é que estava sempre, tava sempre a, a ser... cuidar deles, ela dizia assim, e tudo que soube uh, neste momento neste neste, da Comissão Chavanon não tem nada de positivo, é claro. tudo, tudo. e tudo, sempre agora queres mesmo te, te implicar nisso, quer dizer, que também fez-me pensar e dizer assim, mas também... Que era se, uma boa ocasião, se, Exatamente, que eu sou inteiro quer dizer, que é o melhor momento se quer me implicar. Daqui a quatro okay. anos, vai ser muito tarde, o trabalho vai estar feito. Okay. Eu sei que em 2009 foi considerado cidadão do ano em Santa Teresa. Em 2011. Em 2011, desculpe. Sim, sim. Portanto, em 2011, esse, esse, digamos, esse, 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 esse prémio, se pudermos chamar assim, uhum. uh, teve alguma parte no sentido que já era mais conhecido a nível municipal, hora que foi conhecido, portanto, em Santa Teresa? Uhum. Acha que isso talvez lhe deu também um, um empurrão? Talvez no sentido de, de metê-lo no caminho da política ou não? Já, já sabe que eu me muito. ajudou muito, ajudou muito por causa de, porque tomei-me numa posição de, de força. Quer dizer que ali é que eu soube que a minha cidade estava atrás de mim. Okay. Que, estava, que os 20 anos e tal que, que eu dei para a comunidade uh, foi, foi visto não só por mim, pela minha esposa e pelos amigos pertos, mas pela cidade completa. Quer dizer que para mim foi uma grande surpresa quando conheci e foi um grande orgulho também. também Isso também no futuro podia me ajudar, mas nunca pensava que fosse tão, tão rápido, não porque talvez finalizando um pouco sobre a comunidade portuguesa de Santa Teresa que talvez não seja tão conhecida aqui em, em Montreal propriamente uh, fale um pouco fala um pouco sobre a comunidade de Santa Teresa é... em ponto de números e talvez até carências que ela tenha é... uh, e o, a nível do seu envolvimento na comunidade portuguesa também e é, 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 é conheci os grandes os grandes momentos da Associação Portuguesa de Santa Teresa okay. que, que estava uma comunidade muito apertada, mas já estamos a viver a mesma coisa que eu vivo com os meus próprios filhos, que a associação está um bocadinho abandonada, que agora que entrará o meu pai, os pais dos meus amigos, mas claro. essa geração dos 40 anos e menos, vamos lá pontualmente, uma bom, bom. festa, ou de pois. vez em quando, mas já sabe que é isso que é preciso ver, o grande desafio das associações portuguesas, Tem que ser. como é que vamos fazer para trazer a malta nova a voltar... Uh, e ocupar as associações senão elas vão desaparecer e isso isso que eu tenho mais medo é que chega um ponto e desapareça muito obrigado Armando pela sua visita e desejamos-lhe o melhor sucesso na sua nova carreira política muito obrigado e nós vamos fazer uma pequena pausa e regressar em breve TV, o Desporto é muito importante. No programa desta semana, nós temos mais um convidado. É o Simão Mendes, que nos vai falar da sua experiência como desportista. Nomeadamente, também a falar de um torneio em que ele participa, que é o um Mundialito, que é disputado no Algarve. Simão, boa tarde. Antes boa de semana, tarde. nada. Gostava que tu me explicasses, para mim e para os nossos telespectadores, o que é o um Mundialito. O Mundialito é assim: é um torneio de futebol que pode-se comparar com o campeonato do mundo, mesmo para as crianças. É mesmo um torneio internacional, vêm equipas de todo o mundo da África, da Ásia, da América do Sul, da Europa e do Canadá. E a equipa canadiana, bem, é assim: da parte do Quebec, é o senhor José Luís Timóteo comigo, trabalhamos juntamente para levar equipas, seleções daqui do Quebec, porque não pode ser só uma equipa, tem que ser mesmo uma seleção para poder competir com aquelas equipas famosas lá lá em Portugal. Antes de falar das equipas famosas, a idade dos jogadores é de... São os jogadores de 5 aos 12 anos. Já há 3 anos que eu ando a pedir muitas vezes para tentar levar equipas de 5, 6 anos. Muita gente diz, ah, tu és maluco, levar equipas dessa idade, mas não. Insisti muito e este ano, pela primeira vez, vamos levar uma equipa do escalão de 6 anos. E vamos levar uma equipa de 8 anos, três equipas de escalão de 10 anos e duas de 12 anos. Então vão sete equipas ao Mundialito este ano, no próximo ano, em 2014. Isto implica quantas pessoas? Ai, muita gente. Só em jogadores vão 80 jogadores, treinadores e adjuntos vão para aí uns 20 e agora os pais vão todos acompanhar. Somos quase 220 pessoas a ir lá ao Algarve para, para este torneio. E financeiramente, como é que vocês podem fazer isso? Não é fácil, precisamos do, da participação dos pais. Claro que não há um patrocínio oficial mesmo que queira pagar tudo para essa gente, então temos que dividir eh, os preços. E eh, os pais é que têm que, a cada mês, ir lá levar-nos levar o cheque para a gente poder conseguir pagar essas despesas todas, porque é muito. Tem o avião, tem os equipamentos, tem a, a, a estadia, o hotel, a inscrição ao torneio, é muita. Então, é o Mundialito, a organização do Mundialito, não paga nada. Não, o torneio eles recebem lá, recebemos lá, mas a gente temos que fazer um package que os pais nesse momento têm que pagar para lá, para lá poderem participar. E como é que vocês escolhem os jogadores? Fazemos uma seleção, em princípio é sempre lá para o fim do verão, para deixar os jogadores também poderem evoluir nos seus clubes e daí fazemos publicidade através da nossa província do Quebec e tem jogadores de todo lado que vêm vêm da Trois-Rivières, da Quebec, aqui a Montreal para experimentar para experimentar ter a saber oportun... se tem lugar equipa. sim para saber se tem a oportunidade de poder participar e com a gente sentamos -nos com os treinadores fazemos um plano de trabalho para saber o que é que estamos à procura para poder ganhar no torneio e felizmente já tivemos sucesso duas vezes ganhamos duas taças quando tem clubes famosos que vão lá e voltam as mãos vazias e tem equipas canadianas que vão lá trazer trazem uma taça para trás é uma coisa e quem são esses clubes famosos uh, tem o Real Madrid os Barcelona uh, Milão uh, Juventus uh, Porto Benfica Sporting uh, tem... e vocês uh, jogam com essas equipas sim claro uh, força igual jogamos né depende tem sempre duas, duas cabeças de série por cada grupo uhum. são sete equipas por grupo uh, os dois primeiros acabam no grupo A que são as cabeças todas de série vão acabar a jogar juntos e depois tem o grupo B, que é o terceiro e quarto e o C, que é o quinto e o sexto Nunca tentamos levar equipas para ganhar o C. Sempre com a ideia de, calhar, no A, que é que a intenção é jogar. Melhor. Sim, a jogar contra um Sparta Moscou ou a jogar contra um Glasgow Rangers. Sempre tem mais piadas do que acabar contra uma equipa que não se conhece. Portanto, o ano passado, na final, conseguimos ganhar uma academia da Vila Real da Espanha. Portanto, foi um momento muito, assim, muito, muito apertado. Sim. E... apertado. Um nessas equipas há elementos portugueses sim a cada ano e vai se vendo mais em mais é sempre um prazer quando a gente vê um jogador português diz, ah, este aqui é português temos de dar uma atenção um bocadinho melhor porque é assim a gente queremos ajudar a nossa comunidade somos portugueses uma organização portuguesa que vai a Portugal é sempre dar a chance a um português de jogar lá na sua terra sempre é uma coisa um bocadinho mais o nosso programa infelizmente não não tem muito tempo eu gostava que tu lançasses o repto à comunidade para que houvesse mais apoio não só em termos de jogadores para colaborarem com as tuas equipas, mas também em nível de apoio. Portanto, gostava que tu concluísse. Sim, claramente. Se houvesse a possibilidade de ter ajuda de qualquer que seja a maneira da nossa comunidade, quero agradecer a todos que nos ajudaram até aqui e o que os que vão nos ajudar também. Não é só levar os filhos lá aos treinos e a tentar levá-los à seleção, é importante, mas também a nível financeiramente, também custa muito dinheiro. Portanto, se alguém nos tivesse interessado em patrocinar ou nos ajudar uh, com a nossa organização, é sempre com muito grande prazer. E claro. já agora, em, em que datas? Vamos embora no mês de Abril, vamos do, uh, do dia 8 ao uh, 21 de Abril, e o torneio é do 12 ao dia, é do 12 ao dia 20. E uh, as nossas seleções já é sempre no mês de Agosto, Setembro. Portanto, para o próximo mês de Agosto, Setembro, já sabem que vai haver alguma publicidade que vamos mandar a ver se há mais portugueses aí, que em qualquer sítio do Quebec podem se inscrever, que vieram jogadores das de, de Laurentides, vieram jogadores da Quebec, da Trois-Rivières, qualquer parte do Quebec que saiba português pode vir. Obrigado, Simão. Muito obrigado. E vir. pronto, e para os nossos telespectadores, vamos ter uma pausa e já voltamos a seguir. Tenho o prazer de receber no nosso estúdio Anísia Remígio e o Richard Simas, organizadores do Café com Letras. Boa noite. Boa noite. Nísia, um, como surgiu esta iniciativa? Bom, há dois anos atrás, uh, o Richard, o Johnny Pereira e a Ana Paula Burgo, que já não estão conosco nessa organização, decidimos fazer qualquer coisa para o 10 de junho, o dia de Camões, uhum. é o dia da língua portuguesa. E uh, surgiu essa ideia de uh, leituras uh, num ambiente de café uh, descontraído, em que as pessoas escolhiam o texto que criam tinham três minutos para ler, para partilhar aquilo que mais gostam e o porquê uh, das suas escolhas. Mas o que era interessante era que tinha que ser um autor uh, lusófono, não uhum. português, lusófono, uh, e podia ser lido em qualquer tradução, ah. de modo que em qualquer língua. Qualquer podia... língua, exato. Podia ser português, mas podia ser noutra língua. Francês, inglês, espanhol. Exato, romeno, grego, o que quisesse. Muito interessante. É. E, Richard, você é luso-americano, não Sou é? Sou americano, sim. <laughs> e como é que um, aparece a sua participação uh, neste projeto? Então, tenho uma formação em literatura, uhum. gosto da literatura e utilizo a literatura para aprender o português em 2010, já fiz a programação de literatura portuguesa no Festival Metropol Montreal Metropolis Blue, uh -huh. como convite de Lídia Jorge, Onésimo uh, Almeida e Anthony de Sá, de Toronto. Então, tenho uma relação íntima com a literatura, me parecia uma maneira de continuar esse tipo de investigação na literatura, no português, e um colaboração com a Nisa e começou a colaborar, a colaborar com a Nisa num ao mesmo momento há dois anos também Se, Sim, conheço a Nisa alguns, anos, há alguns mas, anos mas foi um foi um pretexto para fazer um projeto juntos uhum. também e Nisa você também trabalha sobre outro, outros projetos não é sim sim eu uh, trabalho sobre questões de identidade de imigração e uh, e de modo que façam. Um, tenho estado a fazer uma pesquisa sobre as pioneiras imigrantes açorianas aqui no Canadá. Uhum. Uh, Travessei o Canadá à procura delas, entrevistei-as e com esse material já tenho feito tenho feito conferências, uh, conto histórias uhum. e uhum. tenho duas exposições uh, permanentes nos Açores: uhum. uma no Museu da Imigração da Ribeira Grande e outra nos arquivos da, da Junta de Freguesia da Maia. E quem pode participar uh, no Café com Letras? Aberto a todos. Toda a gente? Toda a gente. Portugueses todo. e não portugueses. Portugueses, exato. E quantas vezes uh, por ano uh, essa atividade? Uh... Quando nós começamos, começamos só com uma vez por ano. Uhum. A ideia foi essa, mas logo logo a primeira gostaram tanto que disseram: oh, porquê é que não se faz mais? Uh, então decidimos que íamos fazer um no verão e outro no inverno. E aí está, uh, já no segundo ano fizemos uh, dois, uhum. uh, sempre um no mês de junho, tentamos fazê-lo na primeira semana de junho. O segundo evento no inverno era para ser feito em novembro, mas este ano, por causa do lançamento do livro, uh, que fomos convidados a participar, uh, não dava jeito às pessoas que tinham que estar presentes, de modo que fizemos a 14 de dezembro. Mas a ideia é mais de fazê-lo em novembro, antes de. Do Natal uhum. e das festas <laughs> de escritório <laughs> e das compras e isso tudo, né? E passou-se muito bem? Olha, desta vez ficámos... <laughs> Desculpa, mas nós temos tido sempre entre 20 e tal altos até 40. Sim. Portanto, nas duas primeiras edições. A terceira edição foi logo no dia em que estava menos de 30 graus centígrados Ui. lá fora e que vinha a tempestade às sete da noite uhum. e nós fazemos isso entre as 5 e as sete. Quando eu cheguei ao café só tinha lá três pessoas, disse, ó, oh, isso vai ser curto vai ser hoje, lindo. não é? Quando demos nós tínhamos, já não tínhamos cadeiras, tivemos que ir buscar cadeiras lá fora, não sei o quê, já não havia cadeiras, tivemos 50 e tal pessoas. Uau! É, é. <laughs> Foi horrível para fora e. <laughs> por dentro cheia de pessoas. Yeah, yeah, yeah. Quer dizer que foi, uh, foi foi um sucesso então. Foi, foi, um foi. Um sucesso foi. na ideia que gostaria de juntar pessoas que gostam da literatura uh -huh. e ler juntos uh -huh. e, e isso conseguem. E como é que têm feito a promoção uh, deste evento? Uh, duas formas. Portanto, eu tenho uma lista de cerca de 400 nomes, uh -huh. uh, pessoas da comunidade uh, e pessoas fora da comunidade que nós enviamos. Uh, Geralmente, três semanas a um mês antes, enviamos um convite e depois, uma semana antes, volta a relembrar. E por Facebook. Portanto, nós temos uma, uma página Facebook do Café Lusófono. Uhum. Se fizerem Café Lusófono, vão encontrá-lo. Uh, então, mais ou menos um mês antes, a gente começa a, a, a pôr uh, uh, extratos. Sim. Uh, às vezes em vídeo, outras vezes em só leitura. E, uh, e é assim que fazemos. Temos um sucesso sem fazer muitas coisas pelo sucesso uhum. sou o prazer de ler, sou o prazer de ler e pois. partilhar a literatura. Exato e também acho que, que nós gostamos sobre a, a forma porque há uma certa espontaneidade na forma como, como é feito uh, no sentido em que uh, quem quer participar escolhe a sua leitura. Uh, as pessoas podem vir só para só ouvir. para ouvir isso também podem não há problema nenhum. Mas a forma como a pessoa exprime eh, aquilo que quer ler também tem variado. Nós tivemos pessoas que cantaram o seu poema. Tivemos pessoas que ah, fizeram... Foi literatura de cordel, havia três personagens e, e tiveram três leitores, cada um a fazer um personagem. É um projeto muito interessante. Não existe um estilo, não existe um objetivo, não existe dinheiro, não existe... Mas isso é, é fantástico, porque é completamente livre. É livre. E não, tem, não temos... Um, um, um esperança sou junto às pessoas e ter prazer em é ler a literatura, yeah. é, é partilhar. É. Coisa mais simples que pode ser. Yeah. Aliás, essa semana, portanto, quando, quando houve o, um, o último café com letras que eu disse que estava a menos de 30 graus, nós estávamos a pensar isto não vai acontecer. Vi três pessoas e disse: oh, não há problema, a gente vai ler, tomar um café, <laughs> juntos nas calmas e depois a gente vai-se embora e está feito, não é? Mas foi realmente uma surpresa ver 50 e tal pessoas ali naquela Ainda bem. sala. Ainda bem, ah, sim, foi uma boa sim, surpresa. Claro. Muito obrigada por terem aceito <laughs> o nosso convite. Obrigada. E nós vamos fazer uma pequena pausa e a voltamos já. soul belongs to you give me some Kuduro house yeah Vamos ver o que o Carlos de Jesus tem para nos dizer. Então, Carlos, o que é que aconteceu em Montreal este ano? Em Montreal aconteceu muita, muita coisa e nem todas foram muito simpáticas. Estou a pensar particularmente no que aconteceu à história triste do Mestre Tremblay, que teve que se demitir depois das revelações que foram feitas na Comissão Charbonneau. Que o seu substituto, o, seu, o senhor Michael a Applebaum, que era o senhor incorruptível, o criador de uma esquadra especial para tratar da corrupção ao nível municipal, acabou um dia por ser visitado pela polícia às seis da manhã, acusado de 14 acusações de ordem criminal devido à corrupção. Não, realmente, do ponto de vista político, não, não foi um ano muito muito famoso para Montreal, mas também não foi ao nível da, das, obras, das obras públicas. O método tem tido imensas avarias. Agora, até inclusivamente, vai ficar parado durante 26 fins de semana consecutivos para reparar a linha entre uh, Berry e Longay, porque é aquele, aquela parte que passa debaixo do rio que está a correr, a correr água, está água infiltrada. Temos o problema da Ponte Champlain, que está em vias quase de cair, tiveram que vir com uma, com uma, com uma viga de 75 toneladas. Tenho a impressão que a Vigo ainda vai causar mais estragos do que o próprio movimento das estradas, de tal modo que parece que eles vão ter que acelerar a construção dos trabalhos. E depois tivemos, por fim, a eleição do novo Presidente da Câmara, o senhor Coder, que não foi eleito por uma grande maioria, antes pelo contrário, foi com uma pequena minoria, mas que, ao que parece, tem tido boas iniciativas e começam a haver uma certa esperança de que uh, as coisas melhorem com o Montreal, sobretudo quando ele decidiu aliar-se com o Presidente da Câmara de Quebec, uhum. que tem feito uma luta muito grande, sobretudo contra os sindicatos, porque as caixas de pensões uh, estão, estão quase a seco, porque uh, os sindicatos sempre têm conseguido negociar extremamente bem as condições de trabalho e as condições de reforma. Ora, hoje com as pessoas que cada vez vão para a reforma mais cedo e vivem mais anos, e como a, a, a reforma geralmente é baseada no salário que eles ganhavam nos, nos melhores anos do fim da, da, sua, da sua carreira, enquanto que a grande maioria dos trabalhadores, a grande maioria dos contribuintes, não tem quase fundos de pensão nenhuma, quer dizer, que são os contribuintes que têm que pagar, quer dizer, nós não vamos poder continuar a pagar. E neste, neste caso, esta aliança entre o. O presidente da Câmara de Montreal, o Coderre, e o, e o, e o, e o de Quebec, lá bom, talvez venha a resultar em uh, alguma coisa. Hum. Depois podemos saltar para a política do Quebec. Qual foi a notícia mais importante do Quebec? Bem, a notícia mais importante foi, infelizmente, o desastre do, do Lago Begantico. antigo hum. Realmente nem foi só a notícia mais importante do Quebec, foi a do Canadá inteiro e foi o maior desastre ferroviário. 47 mortes, centenas de feridos, um comboio que que transportava petróleo, que em princípio não devia ser uma matéria explosiva, mas que afinal há petróleo que é explosivo e a prova foi dada por esse desastre, e que arrebentou em pleno centro no meio de um sábado à noite, quando as pessoas estavam todas nos bares a conversar, a brincar, e, e portanto foi, foi um desastre tremendo, que levantou uma onda de solidariedade realmente muito importante, essa realmente marcou a, a atividade. Fora disso, há a parte política, que foi marcada, como sabes. Pela Sim. carta a carta dos valores, a carta da laicidade, a carta, cujo nome é tão comprido que eu não tenho cabeça para, para saber, <laughs> e de, pergunto se alguém sabe uh, o nome dessa carta só por si. Essa carta, uh, uns dizem que é uma boa uh, ocasião de ser discutidos realmente os valores da sociedade em que vivemos, outros dizem que é só um, um motivo de divisão das pessoas. Uhum. Realmente, as sondagens têm mostrado que há cerca de 50 a favor e 50 contra. Mas entre os que estão contra estão os presidentes, os antigos presidentes do Partido Quebecense, portanto, o partido que está hoje no governo. Está, inclusivamente, o, o ex-dirigente do Bloco Quebecois, que era, que era e é ainda, embora seja um, um, um partido que esteja realmente reduzido a, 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 a três deputados agora. Dizer também que, entre as notícias existentes, tivemos um novo dirigente para o Partido Liberal do Quebec, o Sr. Filipe Cuiar que se mostrou muito contra esta dita carta, mas tem vindo a recuar devido à situação. Ele dizia, over my dead body, <laughs> que esta carta havia de passar. Bem, é claro que, é, que esta, esta carta dos valores não é motivo para rir. Aliás, tem, tem, tem feito o que se pode dizer vítimas colaterais, como foi o caso com a deputada uh, Fátima Uda Pepan, que é a única mulher uh, muçulmana na Assembleia Nacional. Uh, que saiu um bocado em confronto com o seu próprio partido, o Partido Liberal do Quebec, e com o seu chefe, uh -huh. o Sr. Filipe Cuiar. Uh, tivemos o caso da Maria Morani, do Bloco Quebecois, que tinha sido expulsa por ter sido contra a, a, a esta mesma carta, e agora acabou de vir a pública dizer que já não é uh, independentista, que acredita, inclusive, na Federação Canadiana, porque. E isso é um, é um facto de ordem jurídica realmente interessante, o, o que ela aponta, é que a Carta dos Valores do Quebec pode ser emendada, pode ser corrigida por um, por um governo, enquanto que a Carta dos Valores do, do Canadá, federal, só pode ser emendada com um referendo. Temos o problema da Comissão Charbonneau e toda a, a gangrena uh, que se tem provado, uh, que, que são as relações entre os sindicatos, sobretudo da, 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 da FTQ Construção, e o mundo interlopo, o um mundo do crime organizado. Como uh, o Ken Pereira, uh, que foi chamado à barra e que uh, demonstrou, porque ele foi e conseguiu provar que havia despesas abusivas uh, que se faziam, e começou também a provar que havia relações incestuosas entre os dirigentes do sindicato e de certas empresas ligadas ao crime organizado. E a nível do Canadá, também passou muitas Canadá, coisas. Sim, bem, também tirando a nomeação do, do, do Justin uh, Trudeau uhum. uh, como líder do Partido Liberal do, do Canadá, temos o, as gafes do, da, do, do nosso Primeiro Ministro canadiano, o senhor Harper, e sobretudo no que diz respeito a, a, ao Senado. O que é curioso, porque quando foi nomeado o Sr. Harper, dizia que queria acabar com o Senado, que é uma instituição que não tem razão de ser, só serve para beneficiar os, os padrinhos, os, os compadres do, do partido. Ora, ele disse isso, mas o que nós sabemos é que a Constituição Canadiana não é muito fácil de uh, ser modificada. É preciso o acordo das províncias todas, 50% da população, e não sei o que mais. Porque seguinte, essa promessa tem vindo, ele tem vindo a utilizar as mesmas táticas que usavam os seus predecessores, isto é, a nomear os seus amigos para o Senado. Ora, o que acontece é que ele foi buscar para senadores indivíduos que abusaram do sistema, como o Mike Duffy, um, um antigo animador da CTV, jornalista, a Pamela Wallen, outra jornalista, também profissional da CTV, e, e um outro rapaz, que é de, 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 das comunidades autóctones, uh, uh, que é o Patrick Brazou. Também temos que falar uh, de, uma, de uma notícia mais simpática, que é a eleição da primeira canadiana na literatura para o Prémio Nobel, Alice Monroe, hum. Que, aliás, nunca escreveu nenhum romance, tem escrito só novelas, pequenas histórias. Uma senhora já é de uma certa idade, a segunda dela até nem lhe permitiu ir a receber pessoalmente... A, o, o prémio, um milhão de, de euros, que foi a filha, uh, mas que é uma boa notícia, e, e portanto, pela primeira vez, o, Quebec, o Canadá uh, está honrado com o um Prémio Nobel de Literatura. Uh, o depois... que é que há de dizer do Rob Ford? Ah, esse não se podia escapar. Yeah. <laughs> o Rob Ford tem, tem sido realmente o bobo da festa, uh, sobretudo nos talk shows uh, de, de, à noite na televisão americana. O John Stewart, acho que ultimamente quase não passa uma emissão dele Em que não apareça com aquela dele. cara redondinha, amarela uh, Vermelhinha, <laughs> de loirita uh, É incrível Quer dizer, é o presidente da Câmara de, de Toronto Que foi apanhado a fumar crack histórias com prostituição A conduzir o, o, o automóvel dele uh, e a beber A conduzir o automóvel e a ler o jornal Ele que não quis ter chofer porque dizia que era uma despesa inútil, mas como tem que andar a par das notícias, então apanhado dos radares, a ler o jornal e a conduzir. Portanto, a tal ponto que o Conselho de Municipal lá de Toronto, ele sabeu tirar todos os poderes, hoje é um presidente da Câmara uh, virtual. E a nível de Portugal? Portugal também tem passado por uh, muitas. Portugal, infelizmente, é essa aí a gente não pode contar, a crise é terrível. A crise em Portugal é terrível. Entre os 27 países da União, Portugal está no vigésimo lugar da pobreza. Quer dizer, abaixo dele só estão aqueles países realmente pobres que vieram da antiga União Soviética. Uh, não se justifica. Há crianças que vão para o hospital para matar a fome. Em casa não tem. Há gente a passar fome em Portugal neste momento. É, é uma tristeza. Uhum. Nós tivemos este ano uh, aquela crise política muito grande em que o Presidente da República sentiu-se. Obrigado a vir para público a dizer às pessoas o país precisa de um governo de salvação, nós vamos fazer com que os principais partidos que assinaram o acordo com a Troika, com o Partido Socialista, o PSD o CDS, se unam e façam um governo de salvação nacional. Mas a mensagem não passou. A mensagem não passou, o Partido Socialista disse que não. O que, aliás, o nosso Presidente da República, portanto, vir para público fazer uma declaração dessas... Pensava-se que a partir dele tinha feito uh, os encontros necessários para que este governo de salvação viesse a. Não, veio como que empurrá-los à parede, agora, meus meninos, entendam-se, façam um governo. De... E, claro, o Partido Socialista disse: não, nessas condições não. não... Resultado: forma-se um novo governo e para dar rebussado ao CDS, para que, porque havia. Tudo passou de uma discórdia entre o CDS, que é o dos partidos da coligação, e o PSD. Eles resolveram nomear o líder do PSD como vice-primeiro-ministro. Quer dizer, as coisas vão realmente muito mal, e não sei, porque a Troika continua ainda a exigir cada vez mais cortes na função pública, nas reformas, até mesmo nos salários das empresas privadas. As coisas, infelizmente, no nosso país, lá em Portugal, não vão, não vão grande coisa. Na cena internacional, Uh, temos ainda, uh, estamos ainda a viver, um, de certo modo, as consequências daquilo que se chamou a Primavera Árabe. Uh, todas aquelas revoluções contra as ditaduras do, do Médio Oriente, uh, que nós vimos, por exemplo, no Egito. Uh, o movimento foi usurpado pela pela Irmandade uh, Musulmana, que puseram lá o presidente Morsi, o líder, que acabou por uh, ser destituído pelo exército uh, do Egito. Uh, e que está preso, portanto, uma revolução falhada, vamos a ver o que é que vai sair daqui agora. E esta revolução foi transportada depois para a Síria, houve um grande entusiasmo para, para derrubar também o governo sírio uh, do Baixa a Al-Assad, uh, que é um ditador, como foi, como foi o pai, Criam uh, portanto, uh, que houvesse eleições livres, liberdade de imprensa e isso tudo, e a resposta dele foi para os canhões. E, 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 portanto, estamos a viver uma guerra civil que já fez 500 mil feridos e centenas de mortos. Só recentemente, num, num ataque aéreo de, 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 das forças governamentais, morreram 50 uh, pessoas, hum. muito, muito recentemente. Houve aquela história do ataque com, com gases uh, de guerra uh, que matou também. Os números são, são, são difíceis de calcular. Enfim, é uma situação realmente. E, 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 essa, e essa situação vai prolongar-se por muitos anos, porque uh, a Rússia, a China, o Irão estão do lado uh, do atual governo da Síria e os governos ocidentais são contra, mas não querem dar ajuda direta à oposição, como estarem também a ajudar, como aconteceu no Egito, a ajudar a Irmandade Muçulmana, que são islamistas uh, uh, perigosos. Uh, tivemos também neste ano na, na Reviéna Nacional que, que nos lembremos, uh, não podemos esquecer a eleição do, do novo Papa, uhum. que tem levantado bastante, uh, direi quase, entusiasmo, mesmo meios não católicos, pelas posições de muita abertura que ele, que ele tem mostrado. Uh, temos, te, te, temos que, que lembrar uh, a morte do, do Nelson Mandela, recentemente uh, ocorrida. Uh, Hugo Chaves, outro, outro que também morreu enfim não, não com, merecendo as mesmas uh, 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 não. os mesmos <laughs> os, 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 os mesmos as mesmas glórias que o, que, o, que, o, que o Mandela e finalmente ainda para falar da, da, da ia dizer pragmas quer dizer esta invasão islamista pelo mundo fora uh, a guerra que está a haver tem estado a entre das milícias na República Central Africana entre islamistas e cristãos, a guerra, o país está em, em, em pé de guerra. Há mais de seis meses que o atual governo pediu à França, que era uma antiga, o país colonizador, uma ajuda militar. Os franceses, como tinham um novo presidente, hesitavam para, com receio de, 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 de se implicarem demais nestes conflitos regionais. Finalmente acabaram por enviar agora, recentemente. Um contingente com centenas de soldados e vieram pedir auxílio aos outros países europeus para os, os, os apoiarem nesta iniciativa, mas o resto da Europa, ninguém quer se meter em conflitos armados, sobretudo fora da Europa. Para mim, que o próximo ano nos traga mais e melhores notícias que estas. Obrigada, Carlos. E a seguir, o Norberto Aguiar e o Carlos Rio vão nos falar da atividade comunitária e desportiva. Voltamos já. Neste segmento, vamos apresentar uma retrospectiva sobre os acontecimentos na comunidade e também no campo desportivo. O Norberto vai se ocupar da comunidade e eu, seguidamente, falarei do desporto. Norberto, quais são, então, os acontecimentos na comunidade que tu nos vais falar hoje? Eu vou falar da Helena Loureiro, que é chefe dos restaurantes Portuscal e Helena, que foi escolhida porta-voz do Festival Montreal Lumière. Uma posição extremamente interessante para uma pessoa da comunidade portuguesa. Uh, igualmente, falar do, da visita de José Cesar, Secretário de Estado de, das Comunidades Portuguesas, que esteve em Montreal para entregar a medalha de Comendador ao Padre José Maria Cardoso. O Glenn Castanheira, é um jovem extremamente ativo na comunidade e que foi uh, escolhido para ser o Diretor-Geral da Sociedade de Desenvolvimento do... De, de, do Boulevard Saint Laurent, queria dizer. José Pereira é um cidadão português que vive em, em Montreal durante 32 anos e que, de repente, é expulso do Canadá. Felizmente, que o, o governo do Canadá voltou atrás, entregou-lhe o passaporte e as coisas uh, regularizaram-se. O Luís como de hábito, como de costume, aliás, uh, organizou o seu 13º Dia da Mulher com... 30 mulheres das mais influentes da comunidade portuguesa. Foi realmente uma atividade extremamente interessante e que se relacionou com os 60 anos da comunidade. Lauriano Soares é um poeta da comunidade portuguesa que foi chamado para participar no âmbito do Dia Mundial da Poesia na Casa Conselho das Artes de Montreal. É uma honra para um elemento, para um poeta da nossa comunidade, participar numa atividade assim. O grande escritor Mia Coito esteve também em Montreal para participar no Montreal Blue, num festival organizado todos os anos. Depois disso, ele disponibilizou-se para participar numa atividade da comunidade portuguesa e que foi levada a cabo pelo leitor da Universidade de Montreal, o Luís Aguilar. Em junho passado, o Hermano Alves, que é um empresário extremamente importante na comunidade portuguesa, é o organizador-mor do Festival Table de l'Expoir, que é uma atividade que visa angariar fundos para ajudar as crianças desfavorecidas da cidade de Montreal. Em junho, a nossa colega a jornalista Inês Faro lançou um documentário, A Ilha da Saudade. Com a presença de algumas pessoas que estão muito implicadas na comunidade portuguesa. É um documentário a, a, a ver. No mês de setembro, esteve entre nós a visitar a família o Pierre Olivier Viveres. É um jovem engenheiro de origem portuguesa, nascido em Santa Teresa, e que veio visitar a comunidade e falou para o jornal Luz dando uh, informação sobre o que é. O CERN, o CERN é o centro europeu de pesquisa nuclear, extremamente importante aquilo que ele disse da sua atividade como engenheiro neste centro. Os duques de Bargança estiveram em Montreal para participar no casamento de uma descendente da família de Além disso, os duques de Bargança visitaram a comunidade por intermédio da missão Santa Cruz. O 12º Gala dos Chefes do restaurante Ferreira Café teve mais uma vez lugar. São um, é uma organização extremamente importante que conta com individualidades uh, da comunidade montrealense que durante uma noite são chefes para servirem os clientes que lá vão. Com esse dinheiro que é apurado, uh, é entregue ao Hospital São Justino para apoio às crianças doentes. O coloque na Universidade de Montreal, uma organização do professor Luís Moura Sobral e que eh, se chamou Presença da Cultura Lusófona nas Épocas Pré-Moderna, Moderna e Contemporânea. Foi uma atividade extremamente importante com especialistas vindos de vários países, desde Espanha, Itália, Portugal, Brasil, do Canadá e dos Estados Unidos. Em novembro foi tempo de eleições autárquicas. E uh, a comunidade portuguesa teve sete representantes. Dos sete foram dois eleitos: o Armando Melo em Santa Teresa e o Luís Miranda em Anjou. O Armando Melo foi eleito pela primeira vez, enquanto o Luís Miranda é o sexto mandato que uh, acaba de assumir. A última atividade da comunidade relacionada com os 60 anos teve lugar recentemente e foi organizada pelo jornal A Voz de Portugal, uma iniciativa muito interessante que começou. Um colóquio, depois com um jantar e terminou com o lançamento de um livro. Finalmente, não gostaria de terminar esta ronda comunitária sem falar no aparecimento do novo programa que se chama Luzac TV e que, desde há algumas semanas, vai para o ar no canal ICI. E agora no desporto. Vamos começar pela seleção nacional. Após um percurso não muito brilhante no começo da qualificação uma derrota em Moscou por 1 a 0 e um empate de 1 a 1 com a Irlanda do Norte em Lisboa. Quase que hipotecaram a viagem ao Brasil. Portugal acabou por merecer o apuramento com duas notáveis exibições contra a Suécia de Ibrahimovic. Vitória em Lisboa por 1 a 0 e 3 a 2 na Suécia, num jogo inesquecível. Cristiano Ronaldo, provavelmente com a, maior, a melhor exibição dele ao serviço da Seleção Nacional, acabou por fazer um hat-trick e... Terminou com as esperanças suecas e no próximo verão, suecos jogarão a Sueca na Suécia. E Portugal, quais as expectativas que nos esperam? Portugal tem um fator importante, este de jogar praticamente em casa, desde que não encontre a seleção canarinha pelo caminho. Do lado positivo, a seleção portuguesa tem talvez mais profundidade do que é esperado delas. Jogadores como Bruma, William Carvalho, Vieirinha. LIKA são jogadores que podem surpreender na grande montra do futebol este verão. A equipa portuguesa teve dois excelentes jogos com a Suécia e mostrou que está preparada para enfrentar um outro adversário. A seleção mostrou nos dois jogos contra a Suécia que já existem automatismos e que domina mais do que um sistema tático. Tanto no jogo em Lisboa como na primeira parte na Suécia, a equipa demonstrou uma coesão defensiva. Que a continuar poderá muito contribuir para Portugal se qualifique para os oitavos de final. Finalmente, num grupo muito complicado, não existam fáceis, Portugal terá talvez a sorte de enfrentar a Alemanha no primeiro jogo. Um jogo que, caso não perca, lhe abrirá boas perspectivas para a próxima fase. Isto, claro, se não menosprezar as seleções do Ghana e dos Estados Unidos. Do lado negativo, temos uma seleção muito dependente de um Cristiano Ronaldo, que mesmo no auge da sua forma e já com uma maturidade que não evidenciava no princípio da sua carreira, não será suficiente para levar Portugal ao colo até aos oitavos de final. Uma lesão, um segundo cartão amarelo num jogo por parte dele poderá comprometer as aspirações lusitanas e atirar Portugal para fora deste mundial. O outro grande problema da equipa da esquina é a tendência de portuguesa de não jogar disciplinadamente com as equipas mais pequenas. Agigantam-se com os nomes mais sonantes do futebol mundial e depois encolhem-se nos jogos com as equipas chamadas fáceis. Se passar aos oitavos de final, entrará na fase que se colar e denomina do mata-mata. Aí sim já é possível sonhar. E por que não? Talvez num reencontro com o seu antigo treinador, de preferência. Na final no Maracará Vamos então olhar para o Campeonato Nacional. Após uma primeira volta muito competitiva, encontramos os três grandes Benfica Sporting e Porto em igualdade pontual com 33 pontos no top da tabela. Um campeonato que promete ser particularmente disputado até ao fim, o que já não sucedia há muitos anos. Porto, Benfica, eliminados da linha dos Campeões, encontram-se agora na nova fase da Taça da Europa, onde poderão ter uma prestação à altura das suas próprias expectativas e assim contribuir para manter o maior número de equipas portuguesas nas competições europeias nos próximos anos. A nível de futebol internacional, o grande destaque acaba por ser para o Bayern de Munique, que se sagrou campeão do mundo ao bater o Rajá de Casablanca recentemente em Marrocos. Venceu o campeonato alemão, a taça e, claro, a Liga dos Campeões Europeus. Com o Guardiola no comando, o Bayern será a equipa a abater na próxima temporada. Noutras modalidades do desporto nacional, a destacar no ciclismo o extraordinário ano que Rui Costa teve. Sagrou-se campeão do mundo em Itália, após ter vencido a Volta à Suíça e vencendo igualmente duas etapas na Volta à França. Rui Costa foi pela segunda vez consecutiva eleito atleta português do ano, batendo Cristiano Ronaldo e o canoísta Fernando Pimenta. Agora, com 26 anos e o prestígio do campeão do mundo, Rui Costa abandona a formação espanhola da Movistar para passar a correr pela italiana Lampre. E continuamos com João Sousa, o melhor tenista português de todos os tempos, que venceu o torneio da ATP em Kuala Lumpur, na Malásia, em setembro deste ano. É neste momento o 49º jogador no mundo. Megan Bayfete, recentemente condecorada pelo governo açoriano, a jovem luz descendente recebeu a insígnia de reconhecimento a segunda mais alta distinção por parte do governo autónomo dos Açores. Isso aconteceu na cidade da Horta, precisamente no Dia dos Açores. E falando agora da equipa do Impact em Montreal, a direção do Impact nomeou recentemente Frank Kloppas como novo treinador para os próximos três anos. Kloppas tinha sido nomeado treinador do Fire de Chicago em maio de 2011. Foi demitido após o Chicago Fire ter ficado a um ponto do último lugar que dava acesso a participar nas eliminatórias deste ano do MLS. Vai substituir o suíço Mark Shalibam, que após um início fulgurante do Impact no campeonato, terminou esta campanha quase de maneira catastrófica. De todo modo, neste segundo ano no MLS, o Impact teve uma excelente prestação, considerando que foi campeão canadiano, batendo o Vancouver na final e irá representar o Canadá na Liga dos Campeões da CONCAF. Feito notável, conseguiu igualmente participar nas eliminatórias do MLS no seu segundo ano de competição nesta prova. Agora só nos resta esperar que consiga ter um maior sucesso no seu terceiro ano de competição. As expectativas são grandes. E com isto terminamos a nossa revista do ano. Fazemos uma pequena pausa e voltamos já. Espero que gostaram do programa. Queria vos relembrar que a Lusac TV... Passa à segunda-feira, das 22 às 23 horas, com repetição ao sábado, das 11 ao meio-dia. Não esquecem a telenovela Bem-vindos a Beirais, de segunda à sexta, das 5 às 6 da tarde, com repetição das 6 às 7 da manhã e do meio-dia à 1 da tarde. E terminamos o nosso programa desejando a todos os telespectadores umas boas festas e um excelente novo ano 2014. Até para o ano. Adeus. Sergio Rossi, Fat Rob, Mr. Masso. Here we go. No teu jeito de menina, no teu corpo de mulher, qualquer homem como eu fica isso Esse olhar que me domina, o teu dom de enlouquecer, são o inferno que há no céu dos meus sentidos. Quero e não quero, eu fujo, venero, mas vivo por um. どうぞ Kitty bites more than she purrs if you like